Olá, me chamo Jonathan, sou ator, terapeuta corporal holístico, reikiano, especialista em terapias vibracionais. A formação holística me trouxe muitas possibilidades técnicas para se trabalhar, tanto em caso pessoal quanto tratando clientes. Isso é muito bom, mas às vezes também complica um pouco a cabeça, porque qual seria a técnica mais adequada para este ou aquele caso? Com a radiestesia, através das aulas do professor Sérgio Nogueira no radiestesia.net, eu descobri um meio prático e eficaz para poder fazer a avaliação, tanto minha quanto de outras pessoas, e também para poder escolher os corretores mais adequados para este ou para aquele problema. Então me trouxe uma tranquilidade, uma segurança para poder utilizar as técnicas que eu aprendi. Reiki, florais, cromoterapia e várias outras. Então vale a pena. Sempre o professor está prestes a tirar as dúvidas. Nunca fiquei com uma dúvida sequer nesse curso. Vale a pena. Faça!